Basicamente, eu diria, a totalidade dos segmentos do nosso país. Temos ainda que avançar, mas olhando para trás, eu acho que é um marco importante. E acho que o culminar desse marco, e quero destacar aquela frase dita por aquela criança, nossa presidente Dilma, durante a campanha, que a perguntava se mulher podia ser presidente, e ela dizia, pode, tá certo? E o povo brasileiro demonstrou isso. Agradeço ao meu presidente, né, e fico muito honrado em ter o meu pronunciamento, tendo esse grande líder piauiense, que também temos muito orgulho, parceiro, não é, em muitas lutas, seja a partir da Câmara Federal, seja do dia a dia lá no Estado. Agora estamos lá também apoiando o governador Wilson Martins, senador Ciro Nogueira. E é um prazer muito grande também, nesse momento, poder desfrutar de ter essa casa e essa sessão dirigida por Vossa Excelência. A honra é toda Veja, nossa. eu quero finalizar dizendo que aprendemos durante este período a trabalhar uma ideia de um socialismo, e isso aprendi aqui com meu professor Cristóvão Buarque, um socialismo que seja capaz de atender aos desejos que são necessidades do ser humano. E a partir do atendimento dos desejos que são necessidades do ser humano, todas as liberdades, mas toda a sociedade com esse compromisso. O desejo de conhecimento do que a humanidade domina, de poder comer todo dia, de poder ir e vir, de ter onde morar dignamente, de poder ter um emprego, o trabalho não apenas como uma questão de renda, mas o trabalho como que algo que traz cidadania. Enfim, e ver que essas coisas estão acontecendo. Ver, talvez, no nosso país, a maior rede de proteção aos mais pobres da nossa história. Ver a nossa economia crescendo com empreendimentos, com geração de emprego positivo. Poder ver a economia crescendo espalhada por todas as regiões do Brasil, não apenas concentrado nesse ou naquele estado. Da gente poder ver a nossa relação autônoma com o mundo, um país soberano, um país que hoje é respeitado mundialmente pelas experiências e pela capacidade. Concluindo já, e a sensibilidade de muitas lideranças. Então, com essas palavras, o que eu quero aqui render a homenagem ao Partido dos Trabalhadores. E, senhor presidente, também nessa oportunidade, dar como lido aqui um pronunciamento que faço esclarecendo sobre um pedido que foi feito aqui, de esclarecimento sobre a Caixa Econômica Federal, como funcionário da Caixa Econômica Federal, sobre essa situação do Pan-Americano. Na verdade, nós já tivemos uma sessão o ano passado na Câmara, no Senado, e aqui mesmo no Senado, na CCJ e na CAI, com a presença da presidente, competente presidente Maria Fernanda, e também do ex-presidente do Banco Central, o doutor Meirelles, e com certeza sempre abertos aos esclarecimentos, mas buscando informações, creio que não temos nenhum fato novo necessário para novas audiências, mas com certeza a empresa sempre transparente à disposição de qualquer esclarecimento. Muito